Nesse vídeo aqui você vai descobrir se o SSD Pen é bom ou se vale a pena para você comprar. Mas antes já deixa aquele like maroto e se inscreve no nosso canal. Deixou o like, se inscreveu, vamos conferir se esse SSD Pen é bom ou se vale a pena para você comprar ele. O SSD PN ou PNY acaba sendo bastante desejado pelas pessoas que querem ou necessitam de mais velocidade aí no seu computador. Ele acaba sendo um modelo de armazenamento bastante utilizado. Basicamente, a gente pode dizer entre aspas que ele acaba sendo a evolução do HD, onde acaba sendo possível obter melhor desempenho e funcionamento do computador. A sua principal característica acaba sendo ampliar a capacidade de retenção da máquina. Por outras palavras, ele vai acabar melhorando o desempenho do seu computador, deixando ele muito mais ágil e muito mais rápido para você fazer diversas tarefas. Mas antes da gente saber se o SSD da Pen é bom e se vale a pena para você comprar, vamos conferir primeiro alguns modelos de SSD da Pen. O legal é que você consegue encontrar aí esse SSD em vários tamanhos de armazenamentos diferentes. Você tem aí as versões com 120 GB e até 1 TB. A Pen é uma marca bem conhecida no mercado e consegue competir aí com várias outras marcas conhecidas como Kingston e Western. O SSD Pen 120 GB é perfeito para o sistema operacional do computador. Ele acaba sendo mal utilizado aí para tarefas simples como ligar o computador e deixar aí o seu computador um pouco mais rápido. Ele vai acabar melhorando o desempenho da sua máquina, ainda mais se você usa o computador, por exemplo, para trabalhar ou fazer várias tarefas aí de faculdade ou qualquer coisa do tipo. Ele já não é tão indicado assim para jogos. Já o SSD Pen 480 GB acaba sendo aquele melhor custo-benefício. Ele já consegue acomodar alguns jogos de PC e a gente pode dizer aí que ele fica entre meio termo, onde você consegue deixar o seu computador muito mais rápido no seu sistema operacional para você fazer as tarefas simples do computador, e também pode colocar alguns jogos que não sejam tão pesados assim, onde você consegue aí ter uma melhora dentro do seu jogo. Agora, se você é aquela pessoa que gosta de jogos, o melhor acaba sendo o SSD Pen de 1 TB. Ele acaba sendo muito mais veloz e sendo perfeito para jogos. Esse aqui acaba sendo perfeito para quem não gosta de esperar aquele segundinho para abrir seu sistema operacional, ou então onde um segundo dentro do jogo acaba sendo aí o momento exato onde você precisa fazer alguma coisa para evitar a morte dentro do jogo. Dessa maneira, o SSD Pen de 1 TB acaba facilitando o uso, deixando você muito mais rápido para fazer tarefas aí dentro do jogo, evitando assim aquele lag ou aquele pequeno travamento que é o segundo que você precisava para fazer uma ação importante dentro do jogo. Então, como você pode ver aí, o SSD ele serve para várias coisas, desde para deixar o computador seu aí com o sistema operacional muito mais rápido, quanto para facilitar aí o seu jogo, deixando o seu PC gamer ideal para você jogar com muito mais capacidade e velocidade, aumentando a velocidade de leitura para você ter um desempenho melhor aí na sua máquina. Para quem que é indicado o SSD? O SSD da Pen é indicado para quem não gosta de demora no computador, tanto para abrir o sistema operacional, quanto para fazer diversas outras tarefas. Ele também acaba sendo ideal para quem gosta dos games e precisa de um desempenho superior, ainda mais para quem é iniciante e não tem aquele dinheiro todo aí para investir em um equipamento maior. Aí pode ser utilizado aí um SSD de menor valor. Além disso, ele também acaba sendo ideal para pessoas que utilizam programas mais pesados, como edição de vídeo, edição de imagens, pacote de Photoshop ou Adobe, ou para quem não quer trabalhar com um PC travando. Além disso, ele acaba sendo ideal também para quem deseja mais durabilidade, já que ele é um produto que possui componentes mais resistentes e esquenta menos. O legal é que ele é indicado aí tanto para PCs quanto para aparelhos ultra finos e notebooks. Mas e aquela dúvida, o SSD Pen é bom, vale a pena para você comprar ele? E a resposta claramente é que sim. Como você pode ver aqui, com o SSD Pen
você consegue melhorar o seu equipamento, trazendo uma melhor qualidade e velocidade para a sua máquina. Além disso, ele consegue atender aí várias pessoas diferentes que necessitam aí de SSDs com tamanhos diferentes de armazenamento, tanto para aquelas pessoas que precisam de um SSD de 120 GB de armazenamento para deixar a sua máquina mais rápido para tarefas simples, quanto para aquelas pessoas que necessitam aí, por exemplo, de um SSD da PEN de 480 GB ou até mesmo de 1 TB, que tem o objetivo aí de utilizar programas mais pesados como editor de imagens ou vídeos, ou então que precisam de um desempenho superior para jogos. E aí, o SSD PEN acaba sendo uma ótima alternativa para você. E é lógico, para ajudar você, eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo e também no primeiro comentário fixado alguns SSD da PEN, onde você consegue escolher ali entre 120 GB, 240 GB, 480 GB e até de 1 TB. Dessa maneira, você consegue escolher o SSD ideal para as suas necessidades, seja aí para você deixar o seu computador com o sistema operacional mais rápido, ou então para você utilizar aí para melhorar a velocidade de leitura dentro do seu game. Então é só você acessar aí o link na descrição do vídeo, ou então o comentário fixado, para você comprar ele diretamente lá no site da Amazon. E aí, curtiu o nosso vídeo de hoje? Agora você já sabe se o SSD PEN, PNY, é bom e se vale a pena para você comprar ele. Além disso, conhecer alguns modelos de SSD da PEN e para que cada um deles serve. Se você gostou desse review, não esquece de dar aquele like maroto, que ajuda demais na divulgação desse vídeo para mais pessoas. E também se inscreve aí no nosso canal, porque aqui sai vídeo aí toda semana, de segunda a sexta-feira, para você. E comenta aqui embaixo nos comentários se o SSD que você precisa para deixar o sistema operacional do seu computador mais rápido, ou se é para algum jogo específico. Coloca aí embaixo nos comentários para a gente ter essa troca de ideias. Vou deixar mais dois vídeos de review para você continuar assistindo nosso canal de review. E eu espero você de volta no próximo review. Forte abraço e até o próximo vídeo já com o seu SSD aí instaladinho no seu computador.